acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/SentioNoyeBrasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil e acesse sni.org.br. Programa SentioNoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, um abraço do tamanho do Brasil alcança neste momento em que entra no ar mais um programa SentioNoye, um modo feliz de viver. Hoje o preletor Enio Masaki Hara recebe o preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto e a preletora Maria Murakami. Diante desses craques da SentioNoye, uma indagação. Quais as condições para que a oração seja atendida? Então, quando nós vamos orar a Deus, orar no sentido sagrado é agradecer por tudo que nós já fomos contemplados e abençoados por Deus. No quadro Sou Feliz, Solange Romero Conde Tavares detalha como resolver um sério problema financeiro na sua família. Há uns 3 anos atrás, encontrávamos-nos numa situação muito difícil, com problemas de toda a ordem, ou seja, os problemas financeiros fazem-nos acreditar que nada está indo bem. Fique conosco e desperte em si mesmo um leão adormecido. Sofrer? Ah, nunca mais! Pois você entrou em contato com o modo feliz de viver. Olá, feliz dia! Está entrando no ar o programa SentioNoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Fala a verdade, quando você escuta essa frase, você sabe que o nosso programa está iniciando, não é? Seja um mantenedor do nosso programa. Através dele, muitas pessoas transformaram as suas vidas, como é o caso da Patrícia, que conheceu a SentioNoye pela TV e também é mantenedora do nosso programa, não é isso, Patrícia? Em 2003, eu conheci o programa SentioNoye, na época passava de madrugada e eu fazia o cursinho pré-vestibular, né? E na época eu não frequentava nenhuma religião, eu já tinha passado por várias, mas eu não tinha nenhuma fixa. Parei e comecei a assistir. E eu me apaixonei, e isso pra mim foi muito importante, porque eu não acreditava muito em mim, eu tinha estudado em escola pública, então assim, eu achava que ia ter dificuldade passando no vestibular, e aí comecei a assistir todos os dias o programa. Fiquei mais de 6 meses assistindo direto, todos os dias, e comecei a ter autoconfiança, falei assim, não, eu dou conta, eu consigo, só de assistir os programas. Então aí eu falei assim, aí já mudou minha cabeça, não era se eu passar no vestibular, quando eu passar no vestibular na Universidade Federal de Minas Gerais, que era a minha vontade, eu vou começar a frequentar essa doutrina, que é maravilhosa. Aí, logo, quando eu passei no vestibular, passei em 4 universidades federais, por ter começado a assistir o programa SentioNoye na TV. Então, eu comecei a confiar em mim, comecei a ver que eu era filha de Deus. E logo quando eu passei, eu comecei a frequentar assiduamente. Frequento até hoje, fui a primeira da família. Então a gente entra ou pelo amor ou pela dor. Foi pelo amor, amo essa doutrina. Minha família toda hoje em dia frequenta. E hoje em dia eu sou mantenedora do programa SentioNoye na TV. E sou muito grata por isso. Seja você também um mantenedor do programa SentioNoye na TV. Acesse o site www.sni.org.br ou através dos telefones 0800-770-2600 ou para 0 operadora 11-5074-4180 de telefone celular. E transforme a sua vida e de muitas pessoas através da sua doação. Solange Romero Conde Tavares enfrentava um problema familiar de ordem financeira. O desfecho surpreendente dessa história, graças ao ensinamento da SentioNoye, você assiste agora no quadro Sou Feliz. Há uns 3 anos atrás, encontrávamos-nos numa situação muito difícil, com problemas de toda a ordem, ou seja, os problemas financeiros fazem-nos acreditar que nada está indo bem, certo? Aí, estávamos numa madrugada, já eram umas 2 horas da manhã, não,
não sabíamos mais o que fazer. Sentados eu e meu esposo no sofá da sala e começamos a mudar de canal de TV. E aí encontramos o Seicho no Ie na TV. E algumas pessoas falando lá com muita alegria, de situações felizes, de como ser feliz, e que as pessoas podiam ser felizes a partir de um ensinamento. Então, começamos a acompanhar aquele programa e nos encantamos com todas as informações que eles nos forneciam. E encontramos um caminho, porque nós já estávamos achando que Deus nem existia mais, que não era possível um Deus querer que uma pessoa fosse tão triste e passasse por tanto sofrimento. Aí nós começamos a acompanhar o domingo da Seicho no Ie, acabamos encontrando o domingo feliz da Seicho no Ie, que é todo domingo de manhã, e depois fomos nos encontrar no seminário. O primeiro seminário que nós fomos foi um seminário da Luz, em Suzano, uma cidade próxima à nossa. E esse seminário foi dado pelo professor Yu Asaka, e ele divulgou o livro, que é também de sua autoria, A Prosperidade em Suas Mãos. E esse livro nos ajudou muito a começar e a recomeçar a nossa vida financeira. E a partir também de todos esses ensinamentos e de como vivenciar realmente uma vida mais feliz, nós pudemos prosperar, e hoje nós estamos ajudando na Associação de Prosperidade de Mogi das Cruzes para podermos divulgar esse ensinamento e fazer com que mais e mais pessoas sejam felizes. Então, agradeço aqui ao programa Seicho no Ie na TV, que foi ele que nos retirou de uma situação muito delicada na vida. Muito obrigada. O preletor Enio Masaki Hara levanta uma questão pertinente para quem deseja trilhar mais ardentemente o caminho da espiritualidade. Quais as condições para que a oração seja atendida? Quem ajuda a responder é o preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto e a preletora Marie Murakami. Acompanhe. Obrigado. Se você tem orado e suas orações não foram atendidas, saiba que também tem condições para que a sua oração seja atendida. E para saber quais são essas condições, hoje aqui dois convidados especiais, professora Marie Murakami. Tudo bem, professora? Tudo bem. Muito obrigado. Muito obrigada. Então não é só rezar por rezar não, né? Sim, sim. Tem toda uma forma correta de estar orando. Tá certo. Vamos saber daqui a pouquinho. Sim. E também aqui o professor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto. Tudo bem? Tudo bem, Nilton. Tudo obrigado, ótimo. Viu? Obrigado. Reza bastante, Marcos. Ah, eu faço xinsocar todos os dias. É? Né? Uhum. De manhã, de tarde? De manhã e à tarde. Final da tarde. Quando chega em casa, né? À noite. Tá certo. E o que é xinsocan, Marcos? Ah, xinsocan, a palavra, assim, uma tradução literal seria livre, na verdade seria ver, contemplar Deus com os olhos espirituais, com a mente, né? Tá certo. Bem, condições para que a sua oração seja atendida. Professora Marie, quais são essas condições? É importante nós sabermos que Deus criou este mundo perfeito para que a nossa vida se torne saudável e feliz. Em primeira condição, então, é nós sabermos que este mundo foi criado tudo perfeito e está tudo às nossas mãos. Porque não adianta nós orarmos a Deus pedindo alguma coisa, dando a entender de que nós somos carentes. E daí, então, vai atuar aí a lei, segundo a qual aquilo que nós reconhecemos vai se manifestar. Então, quando nós vamos orar a Deus, orar no sentido sagrado é agradecer por tudo que nós já fomos contemplados e abençoados por Deus. Maravilha. Esse programa está sendo utilizado, apoiado aqui no livro, Explicações Detalhadas sobre a Meditação Shinsokan, de autoria do fundador da Seicho no Ie, professor Masaharu Taniguchi. Professor Marcos, quando se fala em orar, logo vem na cabeça de muitas pessoas pedir para Deus, né? Uhum. Pedir para Deus saúde, felicidade, alegria, uhum, petar da alma, essas coisas, uhum, todas. E fica lá, né? Deus me manda e me mande. E a gente sempre ouve na Seicho no Ie que tem diferença entre orar de uma maneira correta e ficar suplicando essas coisas, né? Poderia me explicar para a gente, por favor, Marcos? Então, até na página 222 do livro, o professor Masaharu Taniguchi, ele faz uma pergunta: para quem orar? Então, logo de cara, a pessoa que ouve isso diz: para quem orar? Eu vou orar para Deus. Deus é o alvo da oração, e não é a doença, a infelicidade. As pessoas confundem isso. Às vezes elas
fazem oração focando na infelicidade, focando na doença. Na verdade, tem que focar em Deus. Então, aqui está escrito assim, olha, para que a oração seja atendida, é preciso saber que todas as coisas do mundo foram criadas por Deus para a alegria e usufruto do homem. Então, essa é uma condição, quer dizer, ao invés de ficar suplicando e orando pela falta de alguma coisa, ore já agradecendo que todas as coisas que o mundo possui, elas foram feitas para usufruto do ser humano, que é a maior criação de Deus. Então, essa conscientização já é importante. Por que é errado suplicar? Assim, não seria... Estou numa situação miserável. Pede para Deus, Deus manda cada porta que a coisa está brava. Uhum. Por que isso é errado? Não é errado você ter um desejo. Inclusive, até nessa sequência do capítulo, ele vai justamente dizer, olha, pelo que orar. Então, diz, não, você pode orar desejando alguma coisa. Porque se, quando você deseja algo, significa que esse algo já está dentro de você. Tá, é um desejo sincero e honesto. Mas veja bem, quando você se põe para orar e fica pensando na falta, na carência, quer dizer, me falta a casa, por isso que eu desejo uma casa. Então, isso é incompatível com a mente de Deus. Ou seja, você está orando focando a sua mente na falta, né? Me falta a casa, me falta marido, me falta mulher, me falta dinheiro. Na falta. Então, assim, Deus, muito obrigado por já ter conquistado tal objetivo, a minha intenção é essa. Então, vai mentalizando e já agradecendo. Aí você tira a sua mente daquela condição de carência e coloca a mente na condição já de preenchido por todas as dádivas. Agora, só essa diferença. Agora, beleza. Professora Maria, lá em Dracena, tem uma telespectadora que está pensando assim, caramba, estou rezando tanto, será que eu estou... orando de uma maneira incorreta, não estou orando certo, enfim, estou orando certo ou não? Como saber se estou orando certo ou não, professora? Bom, aqui o professor, inclusive, ele escreve como saber se realmente a oração que nós estamos fazendo é uma oração correta. Para saber se é uma oração correta, nós devemos fazer a pergunta para nós mesmos. Não é um desejo egoístico que poderá estar beneficiando a mim, mas vai estar infelicitando alguém? Então, a oração só será correta quando estiver beneficiando a todas as pessoas. Nunca uma pessoa pode se tornar feliz sacrificando uma outra pessoa. Então, nós devemos estar sempre orando para que, como disse o Marcos Rogério agora, nós podemos ter o desejo. E nós, aqui o professor mesmo escreve, o nosso desejo profundo sempre é o desejo de Deus. Por isso que ele vem e se aflora a nossa vida. Então, que nós possamos estar manifestando em forma de oração, obrigado Deus, pela concretização de tal coisa que esteja pensando, mas que realmente possa estar beneficiando ao maior número de pessoas. Não sendo, então, uma oração egoísta, é uma oração que está de acordo com a vontade de Deus e com certeza será concretizado. E é muito importante, você ora naquele momento, tipo assim, meia hora, e depois, durante as 23 horas restantes, você está pensando, será que vai concretizar? Será que eu vou conseguir realizar o que eu orei durante a oração? É muito importante nós estarmos assim, persistindo durante o tempo que nós estamos despertos, acreditando que aquilo que nós desejamos, sendo vontade de Deus, com certeza se concretizará. E essa continuidade de estar sempre contemplando essa perfeição do mundo criado por Deus e que vai se concretizar aí então a intensidade da fé. Você citou agora um pouco, professora, sobre assim, desejo do egoísta, assim, né? O que é um desejo egoístico ou egoísta, né? O que é um desejo sincero? Isso aqui é sincero, mas esse aqui não sei se está sincero, se ele é meio egoísta. Olha, veja só, a gente nunca viu um passarinho rezar, um gato rezar, um cachorro estar rezando. E, no entanto, mesmo esses animais que ficam aí à solta, eles nunca passam necessidades, não precisam pedir comida que sempre vem, eles não passam dificuldade nenhuma, porque eles se entregam, assim, à sabedoria de Deus. Eles vivem segundo a inspiração de Deus, quer dizer, Deus é que se manifesta na vida deles. Então, viver de modo natural. Quando a gente ora de maneira... que eu possa passar nessa prova, ou eu vou vencer, Deus, por favor, permita que eu consiga entrar nesse vestibular, mas que só eu, né? E que só tem uma vaga lá, que só eu possa entrar, que as outras que se danem. Tipo assim, logicamente, esse é um desejo egoísta. Nós só estaremos assim, com a mente preparada para estar
se concretizando a oração quando nós estamos sintonizados com a mesma vibração de Deus. E estar sintonizado com a vibração de Deus é não ir lá para a oração cheio de mágoa, assim, de ressentimento ou de desarmonia mental, que isso não vai estar sintonizada com as vibrações de Deus. Eu até, a professora Maria falando, eu me lembrei, quando o pessoal quer ingressar numa faculdade, procura, né? A oração justamente é assim, né? Deus, né? Abençoe todos aqueles que juntamente comigo estão prestando o vestibular para esta faculdade, né? No ingresso em tal ano, etc. tal, e fazer com que a sua sabedoria e o seu amor selecionem aqueles que vão compor essa turma. Quer dizer, então é a entrega, né, professora? Quer dizer, eu oro inclusive para aqueles que estão, entre aspas, concorrendo comigo, abençoando-os, né? E fazendo com que a sabedoria de Deus e o amor de Deus, então, selecione aquelas pessoas. Já que estão falando em, assim, de uma certa forma, desejo, pedir, essas coisas, existe uma situação assim para Deus me mande lá, eu quero 2 submarinos, eu quero 3 aviões, assim? Quer dizer, a gente tem essa liberdade de orar e pedir, ou tem que ter uma coerência nessas orações também? Poxa, você quer uma coisa que, para que você quer isso, né? A pergunta que você fez é boa, para que você quer isso? Essa é a questão, né? Você às vezes tem um desejo que não condiz com o seu dom, não condiz com o seu ideal. Então, primeiro, antes de ficar orando pedindo as coisas, a pessoa deve entender assim, qual é o meu ideal, né? O que eu desejo realizar? E o que eu desejo realizar em relação aos outros, às outras pessoas, à humanidade? Aí sim, naturalmente, a pessoa começa a sentir quais são os desejos corretos para realizar esse ideal. O inverso é ruim, né? Quer dizer, eu vou orar para conseguir só para conseguir uma casa, mas olha, eu desejo constituir uma família. Isso é um ideal, né, de vida. Sim. Então, eu desejo construir uma família, é um ideal de vida. Eu quero, com esse ideal de vida, eu desejo o quê? Então, se eu quero constituir uma família, esse é o meu ideal, então uma casa cai bem, né? Um carro, um conforto. E aí sim você, inclusive, ora com mais força, porque interiormente a gente sabe quando a gente está orando por um desejo egoístico, só para satisfazer algo pessoal, para se exibir, né? Ou realmente em função de um ideal. Isso o ser humano tem dentro dele, com certeza sabe. Tá certo. Professora Maria, falamos em orações, né? E a gente sabe que as orações, não só da Seitianoie, mas de tantas outras religiões, têm ajudado muitas pessoas. Dentro da Seitianoie, a senhora lembra, assim bate-pronto, assim, um caso, puxa vida, a pessoa estava assim, orou corretamente, recebeu a graça? Sim, recentemente, lá em Cuiabá, eu tive a oportunidade de ouvir esse relato de um senhor que estava... assim, materialmente ele estava muito bem, economicamente ele estava muito mal, estava assim numa desarmonia consigo mesmo e com as pessoas, muita desarmonia. E ele e a esposa são da Seitianoie. E além de, para agravar ainda a situação, parece que houve descolamento da retina, ele perdeu a visão, ficou com mais ou menos 10% de visão. E daí então a esposa sugeriu, querido, que tal se nós começarmos a fazer a oração lá na sede da Seitianoie? E na sede da Seitianoie tinha oração matinal uma vez por semana. Eles se ofereceram e começaram a ir toda manhã fazer oração durante uma hora. Então, a meditação Shinsokan, que é só, como disse o Marcos, só ver o mundo perfeito de Deus, e a leitura da Sutra Sagrada durante uma hora. Começaram a fazer isso. E ele, a princípio, disse à esposa, faça você, que eu vou acompanhar você. Não, você faz. E ela xerocou bem grande para que ele pudesse ver, e ele conduzindo a oração, começaram a vir participar várias pessoas, começaram apenas com 2 pessoas, no fim começaram a vir 80 pessoas. Em 2 anos, um dia quando ele está saindo de casa, assim, muito alegre, feliz, emocionado pelo amor e o carinho da esposa, o apoio que dava para ele poder estar fazendo essa oração, ele vai sair de casa, quando abre a porta, repentinamente começa a enxergar. Olha que Então ele fala que, ele disse para mim, é só o amor que cura tudo. E foi o amor da esposa que abriu os olhos para ele, que quando o ser humano se afasta de Deus, quer dizer, quando ele dedica mais tempo para as coisas materiais, esquece de estar ali conversando com Deus para agradecer, aí isso faz com que eles também se afastem das coisas materiais que são dádivas de Deus, né? Eu até me lembro de um também, né, foi com um senhor na academia de Biú, né? E ele tem uma empresa, e a empresa vendeu um equipamento para uma outra empresa, e era um valor bem alto, e se essa empresa não pagasse, ele ia entrar até em condição difícil, né? E a empresa não pagou, pagou o primeiro cheque, o segundo não foi.
Aí ele ficou totalmente desesperado, porque, né, ele falou, agora não tenho, sei lá, não me pagaram. E no desespero começou a praticar meditação Shinsokan. Só que no momento da prática ele ficava com raiva da pessoa, né? Porque ele fala, puxa, não está me pagando, está me endividando. Mas com a persistência na prática da meditação Shinsokan, ele falou que a alma dele, o espírito dele foi acalmando, a mente, né, foi acalmando. Até um dia que então ele estava praticando a meditação, isso coisa quase de um mês de prática, ele ouviu assim, pare de ser egoísta, como se fosse uma voz interior, né? Ele mesmo dizendo, pare de ser egoísta. Ele disse, puxa vida, eu estou né, me devendo ainda eu que sou egoísta. Aí ele entendeu que ele estava mais preocupado, né, em acusar o outro, né? E se o outro falir, por exemplo, né? Quantos desempregos ele vai gerar? E aí, na prática de Shinsokan, ele começou a ficar tranquilo e começou a abençoar a outra pessoa, dizendo, você é perfeita, maravilhosa, é filho de Deus, né? Mesmo que você não consiga me pagar agora, eu abençoo. Diz que, então, depois de uma semana, a pessoa ligou para ele e disse, olha, a gente estava com muita dificuldade, mas nós estamos colocando o senhor em primeiro lugar aqui para a gente fazer o acerto das dívidas, né? E depois, quando ele foi receber, a pessoa diz, olha, não sei, o senhor não sabe, não sei explicar para o senhor por que a gente quis colocar o senhor lá no primeiro, porque a dívida aqui é grande, né? Mas a minha mulher, que trabalha junto comigo, insistiu, não, vamos primeiro para esse senhor aqui, Olha só. Porque, além de tudo, ele parou de cobrar, ele foi abençoando, então, resultou que ele acabou recebendo depois tudo, né? Então, a prática da meditação, contemplando e desejando a felicidade para o outro. O desejo egoísta seria isso, né? Eu quero receber, eu quero receber, eu quero receber. O desejo altruísta está abençoado. Tá certo. Então aí, ó, para você que está assistindo o programa da Seite Nesse Modo Feliz de Viver, ligue agora no 0800-770-2600 e se você ligar, você tem direito a receber uma revista gratuita na tua casa, lembrando que é somente uma revista por pessoa. Então ligue. Puxa vida, mas eu já recebi. Ah, mas se você conhece um amigo, conhece aí uma pessoa que está passando por algumas dificuldades, dê um presentão para essa pessoa, então liga para a gente, dá o nome e endereço dessa pessoa, que a Seite Unida do Brasil encaminha para essa pessoa, então, de graça, uma revista que é um presentão que vai, com certeza, mudar a vida dela para melhor. Nós temos 2 minutos, professora Maria, professor Marcos. Assim, maravilhoso. Mas alguém vai estar pensando assim, lá em Arujá. Será você da cena, né? Sim. Então, assim, ó, puxa vida, será que estou ou não estou entendendo? Não entendi. Dois fatores que impedem a realização da oração, porque pode pegar alguém de perna curta. Lógico, e dois que favorecem a realização da oração. Então são 2 de cada do lado negativo e 2 do lado positivo. Então são 4 dicas que a pessoa pode estar errando, né? Uhum. E 4 dicas que pode estar acertando. E depois, então, a professora Maria encerra esse programa de hoje com uma oração. Pode ser, professora? Sim. Então tá bom. Então vamos lá. Então até na página 233 de bandeja aqui já tem os fatores que impedem a concretização da oração. Deixa eu ver, né? Então no item A aqui já está lá. Bem se ferrou primeiro. Já pegou primeiro, né? Mas deixei para a professora Maria, viu? Desde tempos remotos, né, a questão do subconsciente das pessoas está vinculada ao subconsciente da humanidade. Então, veja bem, nosso inconsciente e o subconsciente está ligado ao inconsciente da humanidade. Se a pessoa se deixar levar pela soma da mente das pessoas da humanidade, ela afunda, né? Tá que certo. A maioria das pessoas hoje pensa o quê? Negativamente. Isso. Então, isso pode contribuir para o erro, para que a oração não atinja o objetivo. Tá. E o item, o segundo seria, a força da fé individual é enfraquecida por a influência atual tendência do pensamento da humanidade. Então, as duas coisas, o inconsciente coletivo da humanidade e a tendência da humanidade em não acreditar na oração e não ter fé verdadeira. Tá, os 2 lados positivos? 2 lados positivos para a concretização da oração são a fé inabalável, aquilo que eu desejo realmente se concretizará. E o segundo ponto importantíssimo que está ligado à oração, que eu acho que a professora Maria vai fazer, é eu sou merecedor de que isso se realize. Tá certo. Então, professora Maria, por favor. Tá. É para que a oração se concretize, que está na página 227 do nosso livro, o professor fala, use palavras afirmativas e positivas, nunca negativas. Lamentar, suplicar, isso jamais. A segunda, agradeça e mantenha a crença. O sentimento de gratidão é fundamental. E 2 fatores que não permite fazer com que a oração não se concretize, é não estar sintonizada com Deus. Quer dizer, no dia a dia, que tipo de palavra você tem usado, que tipo de mentalidade você tem, se está negativo, se você é assim, não adianta não chegar na hora da oração, você começar a falar coisas positivas e no final estar sempre falando negativo. Está manifestando então essa sintonia total com Deus. E dedicar tempo muito curto para a oração. Tem gente que fala, eu orei, ora 30 segundos, tá? Orar é você silenciar a mente até
até você conseguir realmente do fundo da alma sentir emoção que você é filho de Deus perfeito. Tá? Então, podemos fazer a oração? Podemos, então. Convidar também, muito né? Obrigada. Pra você que tá em casa aí, ó. Fica em posição de oração, assim, ó. Mãos justas postas. Senta aí, não. Mais pra frente um pouquinho. Bem na ponta do sofá. Uhum. Muito obrigado. Agradeço a Deus Pai por me ouvir e me atender. Agradeço a Deus Pai por ouvir minhas palavras antes de eu as proferir e atender a meu pedido antes mesmo de eu o expressar. Sei que o mundo onde vivo é reflexo de meus sentimentos e pensamentos. Por isso, faço o possível para pensar, falar e ouvir somente a respeito do que é belo, bom e verdadeiro. Agradeço a Deus Pai por me fazer compreender a verdade de que eu e o Pai somos um. Permita-me chegar cada vez mais perto do Senhor, conservando essa verdade em minha mente. Tenho a convicção de que, graças a essa percepção de unidade com Deus, meus pensamentos e sentimentos se tornaram corretos e, em consequência, o mundo onde vivo e que é reflexo de meus pensamentos e sentimentos está se tornando cada vez melhor. Senhor, agradeço-lhe por me prover de vida e amor eternos. Muito obrigada. Muito obrigado. Muito obrigado, professora Maria Murakami. Obrigado pela orientação. Professor Marcos Rogério, obrigado pela orientação. Muito obrigado a você, que faz parte da família Seite Onoye. Desse modo, feliz de viver. Que Deus te abençoe. Muito obrigado. Neste instante em que uma alegria sutil e espiritual nos preenche graças ao contato com a verdade homem filho de Deus, vamos ao nosso momento de reflexão. Mente rica é mente disposta à doação. Muito obrigado. Palavras de Luz 2006. Essas suas vestes ainda são simples, enche-as de sentimentos nobres e tudo com certeza irá melhorar. E que a partir de hoje não haja sombra, mas faíscas de ânimo saindo do seu olhar, tá bom? Essa é a missão do programa Seite Onoye, um modo feliz de viver. E viaje agora a um país chamado Coração. Você conhece ele? Olhe-o mais de perto e deixe que Deus o habite através do nosso momento de oração e dedicamos essas orações para que realmente você, seus familiares, todos sejam cada vez mais felizes. Muito obrigada pela sua companhia. Oração para se desenvolver vencendo as dificuldades. Deus é a fonte originária do universo e contém em si o infinito. Tudo o que existe no universo é imagem do infinito conteúdo de Deus que se projeta continuamente na tela de tempo e espaço. Devido a isso, não há dúvida de que hoje é melhor que ontem, e amanhã será melhor que hoje. Mesmo que temporariamente se manifeste uma situação tenebrosa, não preciso ficar deprimido absolutamente. Mesmo quando tudo parece escuridão, o trabalho de manifestação da vida está sendo realizado. Disse que as plantas crescem mais durante a noite. Também a nossa alma, justamente quando a circunstância é adversa e tudo ao nosso redor parece negro, faz reflexões e esforços diversos e então se desenvolve, evolui e progride nos aspectos que foram descuidados enquanto tudo corria bem. Aos olhos carnais, parecem existir dois aspectos na vida, o claro e o escuro. Mas para a nossa alma, ambos os aspectos são oportunidades para seu crescimento e evolução. Coisas más não existem em lugar algum do universo. O mal inexiste originariamente. Tampouco situações decepcionantes e desalentadoras. Minha aspiração é impulso da aspiração de Deus, que está se concretizando através do canal de manifestação que sou. Portanto, desde que eu não o obstrua com minhas próprias vacilações, hesitações covardes e temerosas, infalivelmente essa inspiração se concretizará.